E agora, uma novidade para a cidade de Ribeirão Claro, gente. A construção de uma nova escola. Todos os detalhes você vai acompanhar agora comigo aqui na tela da MPTV, olha só. O prefeito de Ribeirão Claro, Mário Augusto Pereira, assinou na última quarta-feira, dia 6, a escritura do terreno doado por Hélio Brambila e esposa Cláudia Pérez. A escritura do imóvel, localizado próximo ao cruzamento entre as avenidas das Palmeiras e Padre João Menendez, será anexada ao projeto protocolado junto ao Ministério da Educação e Cultura e Fundo Nacional do Desenvolvimento da Educação para a construção de uma nova escola municipal. O chefe do Executivo trabalha pela liberação para a construção da escola, que atenderá alunos dos bairros Carlos Stort 1, Carlos Stort 2, Centro, Jardim Carrinho Neia, entre outros. O novo estabelecimento de ensino é o único nessa região e será de grande importância para melhorar o atendimento prestado pela Secretaria de Educação e Cultura. De acordo com o prefeito Mário Pereira, o prédio segue o projeto padrão do MEC e oferecerá uma estrutura ampla, moderna e capaz de oferecer um ambiente propício para o ensino e aprendizagem.